tarde, galera. Tivemos alguns probleminhas técnicos aí. Vamos começar novamente. Eu sou o Alan Farias. Eu sou o Leandro Costa. Estamos começando o programa PowerCast novamente. E hoje temos várias notícias sobre o Judas Priest, sobre o Knotfest, sobre o Carcass e muito, muito mais. Isso aí. E temos também a presença aqui do nosso amigo Gabriel Carvalho, Alô. X-Fears. Fala galera, beleza aí, tudo certo? Vamos que vamos. Ele vai falar um pouquinho aí sobre o novo álbum da banda, intitulado The First. Isso daí. Vamos às notícias, né? Já direto. Então vamos falar sobre o Judas. O Judas se apresentou num festival britânico, Bloodstock Open Air, neste domingo. E foi o primeiro show da banda em mais de 2 anos. A apresentação fez parte da turnê de comemoração dos 50 anos na carreira do grupo. É importante também destacar que o show contou com a participação do guitarrista Glenn Tipton nas músicas Metal Gods, Breaking the Law e Living After Midnight. E aí, o que você achou aí dos Metal Gods? Ah, eu vi uns vídeos, tá legal pra caramba, cara. Os cara, o Rob Halford assumiu o visual Papai Noel agora. Papai Noel do metal, Santa God Metal, Santa Claus. Tá legal, cara. E o Glenn Tipton tocando, né? Pra deixar os fãs na nostalgia pura. Pura. E aí, Gabriel, que tu? Ah, Judas é escola, né, cara? Tem que falar. Esses caras a gente tem só que saudar eles e agradecer por estarem ao vivo até hoje. Exatamente. Pra resumir a história, É, mais ou menos isso aí. Vamos para a próxima notícia. Próxima notícia é o nosso querido vocalista Arílio Neto. Pra quem não conhece Arílio Neto, é recentemente vocalista do Xamã. Ele lançou o álbum recentemente, o All Things Must Pass. O álbum contém 10 músicas. Eu tô saindo aqui. O álbum contém 10 músicas, 5 faixas bônus e contém a participação de um monte de gente. Tem o Hugo Mariucci, tem o Arnel Pineda, tem o Adriano Daga, tem a mulher dele, a esposa dele, Lívia Dabarian, tem Ivan e a Andrea Buzic, entre outros. Alain, Gabriel, vocês ouviram? O que vocês acharam? Só feras, né? Tem como ficar uma coisa ruim, né? É, não tem como, Não né? tem O como. cara, um grande vocalista aí, né, cara? E felizmente agora ele tá aparecendo, né, pro público, né, em geral, porque é um cara que ficou muitos anos no underground e merece, cara. Esse cara merece, né? Sem falar que é um cara, gente finíssima, né? Ele Cara canta humilde, né? demais, né? Canta demais. Sim. Canta muito e o clipe tá bem legal, apesar do lado mais pop, Mais mais pop, tranquilo, tá. Tá, mas tem que sim. ser assim, né, pra É poder uma outra aparecer mais. proposta. Quem tá ouvindo o Xamã, desliga o cérebro Ah, e ouve, que é mais hard rock, pop. Tinha música que eu ouvia que tinha uma pegada mais Bon Jovi, mais e eu acho que assim, Nickelback. cara, é o gosto mais do Alírio, você quer saber, viu? É, pode Ele é ser um também. cara que, não sei, ele me passa uma veia hard rock assim. Sim, menino Verdade. gosta. Então escutem todas as plataformas digitais, tem uns clipes dele que tá rolando aí no fundo aqui. Você pode procurar no YouTube. E é isso aí, próxima news. Próxima, sobre o Obscura, banda de technical death metal. O Obscura acaba de lançar seu segundo single para o próximo álbum, intitulado A Valediction, que está programado para ser lançado no dia 19 de novembro. Dessa vez, a faixa título mostra um lado mais melódico da banda, que eles defenderam por mais de uma década. O que você acha, Leandro, do Obscura nesse lado mais calmo? É, mas calma entre aspas, né? Continua É, porrada. para Mas quem está acostumado com a podreira inicial, agora tá mais Tá light. mais light, mas ainda assim tá bem legal, tá? Continua sendo bem técnico. Eu ouvi os dois lados, que confesso que é uma banda que eu não conhecia muito. Ouvia os sons mais antigos, via que era técnico pra cacilda, muitas coisas no baixo, na bateria, na Vale a guitarra. pena dar uma conferida, que E é uma puta banda legal. E continua assim, só que agora eles meteram o pé no freio, eles estão um pouco mais focados um pouco mais na melodia, mas ainda assim com a parte técnica. Eu acho que eles vão agariar novos públicos, mas tentar manter o público antigo, né?
Sim, é, vamos esperar o álbum todo, né? Pra ver se, se tem essa parte ainda mais, mais pesada, mais técnica, né? Isso aí. Você conhece o Gabriel? Cara, não, não Obscura. Conheço ainda o Obscura, mas estou curioso, só pelas imagens que eu tô vendo aqui. É, deve ser legal pra caramba. Banda muito boa. Vou dar uma ouvida assim. Vamos agora para a próxima notícia. A próxima notícia é de uma banda que eu sei que o Alan gosta pouco. Que é o Carcass, os veteranos do metal extremo do Carcass. É thrash? Death metal, né? Thrash? Death metal. Lançaram um clipe em animação. Eu tô com uma colinha aqui, eu vou ter que ler que o nome desse single aqui é difícil, cara. Dance of Xtab. Aí tá escrito Psychopomp e Circumstance Martin Number 1 in B. É uma peça barroca esse negócio. É, fizeram uma analogia à música clássica aí. Sim, né? É, o clipe é do sétimo álbum do estúdio da banda, o Torn Arteries, que será lançado agora dia 17 de setembro. Alan, o que você achou do clipe capirotesco do... Ah, só pelas imagens aí você vê que é sensacional, o som também tá animal, apesar de algumas mudanças aí nos timbres e tal, mas continua a mesma característica de sempre. Carcass sempre, sempre Carcass, e é isso aí. Isso aí. O que você acha, Gabriel? É, então, como eu tava te dizendo, né, cara, aqui nos bastidores, né? Sim. Eu acho legal, pô, admiro demais, né? Mas a minha praia nesses anos 80, assim, é mais do lado Test também. Gosto um pouco de death metal, mas mais do death mesmo, né? Do Chuck Schuldiner, né? Que é death animal. Animal, né? Mas o Carcass eu não ouvi tanto, não faz muito parte da minha bagagem musical. Mas, pô, respeito demais, cara. Estão aí, né? Muitos anos, hein? Então, há muitos anos aí mandando muito bem. Vamos para a próxima notícia, né, Lazinha? Isso aí, vamos falar sobre o Foo Fighters. O Foo Fighters confirmou que os fãs que forem assistir os seus primeiros shows no Alasca, nos Estados Unidos, precisarão apresentar comprovante de vacinação ou teste negativo para o Covid. O que vocês acham sobre isso? Ah, rapaz. É um tema, né, que a gente tá sempre falando. Ah, mas eu vou apontar o dedo aqui, ó. Cadê a câmera? Tá ali? Ali. Vacine o povo, pelo amor de Deus, cara. Eu fico com raiva porque o cara fica com... Agora eu vou ser polêmico agora. O cara fica com essa de, eu não tava vacina. O cara toma corote colorido. O cara fuma derby, fuma tê. O cara fica chupando mangueira, como chama aquelas fumacinhas lá? É narguilé. E fica com essa de, não vou tomar a vacina do Covid. Toma, cara. Cara, não dói nada. Você toma duas dosezinhas, você fica suave. As coisas estão voltando ao normal. E para continuar voltando ao normal mais ainda, tem que continuar vacinando. E eu acho que o governo da Grã-Bretanha e em alguns lugares dos Estados Unidos, eles estão exigindo carteirinha de vacinação. Eu acho que devia ter isso no Brasil todo. Eu também acho. Sou a favor, cara. Então, e se as pessoas têm o livre arbítrio para escolher... Se quer ou não tomar, então não vai no show. Exato. É, fica em casa. Fica em casa. É simplesmente uma condição pra você. Né? É isso aí. Isso aí. Se divertir, velho. Paciência. Paciência, isso aí. Vacina, pô. Agora eu vou falar do Knotfest. Próxima notícia? Esqueci de falar da próxima notícia. Aê! Knotfest, que é o. Tão aguardado que Knotfest, que é o festival feito pelo nosso querido Slipknot. Foi adiado esse ano por conta de motivos óbvios, por causa da Covid, mas foi confirmado nessa última terça para ocorrer no ano que vem, dia 18 de dezembro, ou seja, 18 de dezembro de 2022, no Sambódromo do Anhembi. O festival vai contar, ele já tem já um cast já, que vai ter Sepultura, Trivium, Mr. Bungle, Motionless in White, Vandal, Project 46, a banda brasileira muito boa, por sinal, Armored Down, é Bring Me The Horizon, e a produção do evento ainda confirmou uma super banda que eles estão mantendo um mistériozinho. Quem será, Ok. Quem será? E o primeiro lote das vendas dos convites já começaram dia 19 agora. Você digita lá Knotfest Brasil, você vai ver, eu acho que é o Free Pass, você vai lá, você compra já seu convite, parcela em 650 vezes que vai estar caro. Nossa. Pode ter certeza que vai estar caro. Viu, quem vocês acham que vai ser esse convidado misterioso, especial aí da... Então, cara, pelo naipe das bandas, assim, pelo estilo das bandas, eu vou,
Nessa vibe aí de New Metal. Eu chuto um corne, né? Então, um corne ia dar. Evanescence. Alguma coisa assim, alguma coisa. Tem a ver, né? Com... Banda mais modernosa, né? Acho que eles fizeram, né, no Monsters of Rock 2015, se eu não me engano. Veio o Slipknot e o Korn juntos, né? Verdade. Então acho que. Eu acho que é mais ou menos alguma podia coisa ser. Assim. E mais um super fest pro Brasil, né? Que o Knot Fest, queira ou não, você gostando ou não, é o mais um grande festival acontecendo em terra. É, e de rock. Isso é mais importante. É isso aí, cara. Tem que. Porra, mas no Rock in Rio tem Ivete Sangalo. Porra, bicho, esse festival aí, caramba. Eu vi várias pessoas comentando sobre o fest, falando que, ah, que bosta, só banda ruim, não sei o quê. É que assim, cara, nunca tá bom, né? Não, nunca tá bom pra ninguém. Roqueiro é uma raça chata demais, cara. Roqueiro é uma raça muito chata, cara. Nossa senhora, reclame. Reclame, ô povo de reclamar. É difícil, mas enfim, aí, né? Tem que ter. Quanto mais festival tiver, melhor. Rolando rock, cara, tem que apoiar todo mundo, assim, né? É uma só. Tem. Já tá tão difícil, né? Tão escasso ter show de rock, de metal. Metal, então, nem se fala, né? Nem se fala. Não, não quer, não vai, é fácil. É isso aí. Vamos para a próxima notícia? Vamos lá. Vamos falar sobre o Aerosmith. Vamos lá. O guitarrista do Aerosmith, Joe Perry, revelou durante uma entrevista que a banda já considerou substituir o vocal Steven Tyler por Sammy Hagar. Eita, porra. Aconteceu cerca de uma década atrás, quando Tyler estava trabalhando como jurado no American Idol, além de uma série de outras atividades não relacionadas à banda, o que levou o Perry a acreditar que o cantor estava se distanciando da banda. Como seria isso aí? Nossa! Sammy Hagar no... Cara, eu adoro Sammy Hagar, cara. Nossa, ele canta demais. O cara, mesmo hoje, com 70 anos, ele continua sensacional, cantando. Sensacional, né, cara? Eu ia no show dos caras. Eu ia no show do Sammy Hagar, né? Ano Sim. passado, que o foi cancelado. O Circle, como que chama? Não é o... Não é The Circle, né? The Circle. Não, eu acho incrível, cara. Mas eu acho que não ficaria legal, não. Sinceramente, eu acho que o Sammy Hagar é um cara que... Os caras, apesar das vozes serem um pouco parecidas, eles cantam de maneira diferente, entendeu? Eu acho que o Steven Tyler, ele usa muito, muito bem a voz de cabeça, né? Já o Sammy Hagar, ele é mais aquela voz de peito mesmo, assim, Sim. entendeu? Então, eu acho que algumas músicas eu... Comecei a imaginar que assim. É. Eu não sei se casaria legal. E ah, cara, deixa o Steven Tyler aí, né, cara? Sim, pode que as Beats em Steven Tyler. Não é, mas e o Steven Tyler também canta demais, né? Steven Tyler tá 70 anos e tá cantando como se fosse uma moleque. Acho que em 4 shows da Aerosmith. É uma das minhas bandas preferidas. Sensacional. Muito bom. Vamos agora para a próxima notícia. Vamos falar sobre o Led Zeppelin. Opa, sobre o Greta Van Fleet. O Greta Van Fleet voltou aos palcos no início do mês de agosto. A banda apresentou uma produção de palco um pouco mais rebuscada e traz músicas do seu último álbum, The Battle at Garden's Gate, lançado em abril desse ano. Eles começaram a turnê na semana passada, lá nos Estados Unidos, e eles lançaram o último álbum deles. Eu dei uma ouvida, eu achei que tá bacana. Muita gente tem raivinha do Greta Van Fleet, porque, Led Zeppelin, o que vocês acham dessa... Cara, eu acho assim, faz melhor que os caras. É, curto e grosso, entendeu? Falar muito fácil, né? A galera fala Sim. demais, cara. Mas, tipo assim, vai produzir um álbum, vai pra ver como é que é. Mano, esses caras são fantásticos, velho. Molecadinha, bons demais, top demais. E é isso, é renovação, né? A gente não pode viver de Led Zeppelin até 2050, infelizmente. Os caras vão estar mortos já. Tem uma nova safra, mesmo que seja muito parecido, mas no tempo eles vão descobrindo mais, né? Descobrindo a identidade, mas tal, vão buscando... As influências sempre vão estar aí, cara. Hoje em dia é muito difícil você criar algo que ninguém nunca criou, cara. É impossível, praticamente. Entendeu? Então, assim... Não tem como reinventar, né? E a sonoridade deles eu já ouvi... Já tá fugindo um pouco do Led Zeppelin, já não tá tanto. Você consegue ouvir outras nuances. É que aqui a voz do menino lá é muito parecida com o Robert Plant. Isso aí. Bom, essas foram as notícias, né? Agora nós vamos falar sobre o nosso patrocinador. Patrocínio. Vamos falar dos nossos amigos do Mais Música. Isso, Mais Música. Lá você encontra tudo, instrumentos musicais.
Lá no Mais Músicos você encontra tudo de instrumentos musicais, acessórios, guitarra, pedal, baixo, violão, cajón, tudo que você quiser, de marcas nacionais e internacionais e para todos os bolsos. Isso aí. E tá rolando sorteio ainda, tá, né? Tá rolando sorteio. É um jogo de cordas Clear Tone 011 ou 012 para violão no Insta da loja. Como faz para participar? Cara, é facinho. É só você vai ir no perfil do Mais Música, que é @maismusica. Eu tô normalmente saindo aqui do foco. @maismusica, você curte a foto do sorteio, que lá tem a foto do sorteio do Clear Tone. Você marca uma pessoa no comentário. Não pode repetir o nome, não pode ter fake, essas coisas que vocês já sabem. Você tem que compartilhar a foto do sorteio no seu story, marcar Mais Música. E no dia do sorteio, seu Instagram não pode estar privado, o sorteio é no dia 1 de setembro. Ou seja, você ainda tem mais uns diazinhos ainda para correr, para conseguir. Dá tempo ainda. Isso, dá tempo ainda. E onde é que fica a loja Mais Música lá? Mais Música fica na rua Dr. Trajano de Barros, número 1285, próximo à Medical. Colhem lá, falei com o Cássio lá aqui. Bom, agora vamos começar a entrevista, né? Com o nosso amigo aqui, Gabriel. Bora lá, cara. Bora lá. E antes de tudo, tem uns comentários aqui. Eu queria ler que isso, pessoal entendeu o nosso probleminha técnico e tá comendo. Obrigado, viu, pô? Obrigado. Valeu, viu? Olha, a Clara falou tarde. Falou pra você, tarde. Né? Tarde. Sandra Ferreira. Não sei se você conhece a Sandra Ferreira. A Sandra, claro. Sandra falou Music from. O que é isso aqui? Música Sem Fronteiras, música, né? Sem fronteiras. Um abraço pro pessoal. O Ricardo Canal, abração galera. Ricardinho! Um abraço pro Ricardo. O Magda Brasil. Pô, a Magda, minha tia, cara. Ela curte pra caramba, sempre acompanhando. Um beijo. Aí tá o meu amigo Luiz, tá um monte de comentário, vamos para as perguntas. Então, e quem quiser mandar alguma pergunta para ele, manda aí no chat aí que a gente vai olhando ali. Manda aí, isso aí. Ah. Isso, vai mandando pergunta que durante a entrevista a gente vai lendo. Então, eu achava que a banda era nova, porém ela existe desde 2002, é isso mesmo? É isso, cara. A gente, na verdade, começou em 2002, né? Lá no sul de Minas Gerais. Olha só. Andradas, né? Com os meus amigos lá, o Marcelão e o Gilmarzinho, os dois guitarristas. E cara, a gente no começo tocávamos, né, um pouquinho de Dream Theater, Symphony X, né, os prog metal da vida lá. Só música fácil. Tentava, né? Música fácil. E aí a gente, cara, ficamos aí 2 anos tocando e compondo também, né, as músicas. Mas aí aquela coisa, né, cara? Naquela época eu era muito jovem ainda, né? Não que eu não seja jovem. mas enfim, então assim, era bem moleque mesmo, cara. E a gente não queria nada com nada, assim, né? Pra resumir a história. Então a banda, aí eu voltei pra Limeira, né? Naquela época. Em 2004 eu voltei pra cá e tocava com outras bandas, outros estilos, né? Sim. E aí a banda ficou estacionada, então por isso que na verdade é de 2002, mas a gente teve aí uma pausa de cerca de 17 anos. Sim. Depois que a gente retomou. Olha só. Aí vocês retomaram Aí em 2017 a gente 2017. Lançou, né, o nosso um single da música Changes, que na verdade ainda era uma outra formação, o Marcel Teixeira tava na bateria, grande bateria. Grande Marcel. E aí, cara, a gente só lançou esse single e em 2020 mesmo, com o começo da pandemia, eu fiquei muito assim, né, acho que todo mundo começou a repensar suas vidas, né, pô, o que você fez, o que você não fez, a gente vai morrer, será, daqui um ano, né, foi mais ou menos isso, cara, que bateu em mim, bateu um negócio assim, desespero, falei, cara, porra, eu tenho várias músicas Next Fears, e né, um projeto que eu gosto, eu adoro, o estilo que eu mais gosto, que é o metal progressivo. Vamos botar isso daí, né, cara? Daí que eu chamei os caras e falei, galera, vamos formar a banda mesmo, vamos, né, botar a banda nativa, mas de forma profissional, né, cara? Sim. Nada meia boca, assim, fazer o negócio certo, com calma, né? Então a gente, daí 2020, março, abril, a gente formou o time de novo e trabalhando até agora. Que massa, muito bom. Cara, eu tava vendo uma entrevista que vocês deram pra Kiss FM, que tá até nos seus canais lá. Isso. E vocês...
E cada um é de um canto, né, da banda. Cada um de um canto, cara. Como vocês fazem para conciliar ensaio, gravação e eventuais shows, que os shows estão voltando? Como vai ser logística? Vai ser um desafio, né? Tanto que amanhã a gente vai ensaiar, estamos ensaiando em São João da Boa Vista, que é onde, um abraço para os meus amigos lá do Estúdio For All, né, o Lex e o Alencar, são dois grandes músicos também. Então a gente ensaia lá, por enquanto a gente está fazendo ensaios mensais, né? Como ainda não tem nada certo, né? Estamos conversando para fazer alguns shows de lançamento do álbum. Mas é isso, cara, a gente tá num raio de 100 km, né? Mais ou menos, entendeu? Tá, cada um. Tá pertíssimo. Tá ok, tá ok. Ainda, né? ainda dá pra dar um jeito, né? Mas é isso, cada um tá num canto. Os dois guitas estão lá no sul de Minas, né? Eu tô em Campinas, o batera tá em Cosmópolis e o baixista em São João da Boa Vista. Caramba. Tá aí. Caramba, bicho. Nossa, que logística. Quando é da mesma cidade, é difícil marcar ensaio. O negócio é fechar os shows tudo em Mojimirim, Mojiguaçu, que é metade. Fica bom pra todo mundo. Fica, né? Legal. É isso aí. Então, aí nessa época da pandemia, vocês começaram a pré-produção do álbum? Foi, cara. Foi isso daí. Lá em meados de março, abril, né? Que me veio o fato da X-Fears, né, à mente. Cara, eu comecei, na verdade, a reescrever as músicas e arranjar e escrever as letras, né? Sim. Então, foi aquele trabalho mesmo todo detalhista, cauteloso, comecei a fazer e fui envolvendo os caras, né? E aí começamos a fazer a pré-produção. Então a gente, na verdade, antes de entrar em estúdio, a gente gravou tudo de forma caseira. Então a gente tem o The First caseiro e o The First o The First profissional. Mas acho que isso é fundamental, sabe? Porque quando você grava e se ouve, né? E aí você fala, porra, não tá legal isso aqui, né? Mudar isso aqui, mexer nessa estrutura. E acho que isso é essencial, entendeu? Até pra você chegar no estúdio e... Já tá certeiro, né, cara? Já tá certeiro, sim. Mas ultimamente todo mundo tá utilizando, até por causa da pandemia, né? Virou uma ferramenta sensacional, assim. Você faz tudo na sua casa, você manda pra um, manda pro outro. Isso. Um vai lá e mexe, faz outra coisa. Economiza, né, cara? Isso já é tão caro, você fazer tudo no estúdio. Pois é, fica difícil. Quanto mais conseguir fazer em casa depois mandar pro estúdio pro cara daquele tapa. Fica legal, né? Acho que assim, tem algumas coisas que dá pra fazer, agora outras coisas, por exemplo, uma bateria mesmo. Não, é difícil, né, cara? Você tem que ter uma captação legal, tem que ter voz também, né? Eu gravei, enfim, a gente gravou em home studio, a gente gravou as cordas e os teclados, né? Que cordas você mete no plugin lá, isso, tanto que daí já era. Tanto que a gente usou tudo da plugin da Neuro. A Neuro é massa. Pra fazer. Então foi tudo digital. Tudo que vocês estão ouvindo no álbum é um som digital. Bacana. E Neuro é sensacional, né, cara? É o futuro. Tem que falar. Facilita quando você não tem amplificador real lá, você tem um que a qualidade de som é boa pra caramba. Uma galera acha que a gente, né? Nossa, que vocês usaram um Mesa Boog aqui, não sei o que lá, não, cara. No final das contas, na mix, cara, quando você tá ouvindo em coisa digital, ao vivo você sente diferença. Tem outra coisa, mas é muito difícil conseguir sentir diferença. Ainda mais quando você comprime, você joga nas plataformas, comprime o som de um jeito que você tem que ser muito, muito pica pra você pegar e falar, nossa, esse daqui, esse daqui não é. Gabriel, agora conta pra gente como tudo isso na música, você é a tecladeira do Jordan Bullis, você vai deixar barbinha, só como... Só falta a barba aqui, né? Estudo de canto, você teve algum estudo de canto? Sim. Foi... Vamos lá, cara, eu comecei na música, putz, faz tempo, hein? Eu comecei na música, eu tinha 10, cara, 11 anos, faz aí uns 25, vai me entregar a minha idade, tô com 35. E eu estudei muitos anos, cara, de piano com o Francis. Francis é um grande conhecido aqui de todos, tecladista, pianista. O grande Francis. Grande Francis. Aí, cara, Francis, você tá assistindo esse programa, abraço, tá morando no Zewa. Tá lá. Eu troco uma ideia com ele. Tanto que ele, um dos solos, até o solo de teclado da No Regrets é do Francis. Ele tá gravando pra todo mundo esse menino, hein? Falei, faço questão de ter ele aí, porque ele foi uma influência muito grande minha, né? Me ensinou muita coisa. Então, cara, eu estudei muitos anos piano erudito, né? E aí foi, né? Daí a questão do canto também, cara. Eu estudei com o Mário Pastore, né? Estudei um tempo com ele, estudei com o Leandro Cassoiro também, do Viper. Boa.
E tô agora com o Diego Paiva, lá de Campinas, que é um cara muito bom também, sabe? Ele não é tanto do metal, mas é um cara que me ensinou muitas coisas, tá me ensinando aí. Um abraço, Diegão, um abraço a todos eles aí também. E é isso, né, cara? Acho que o estudo, aprendizado nunca é demais, nunca, né? Demais, nunca acaba, né? Você tem que sempre estar se aperfeiçoando. E eu estudei muito mesmo, cara, a parte de canto pra gravar esse álbum, entendeu? A parte de teclados não, porque é uma coisa já que tava muito assim. Agora o canto precisa aprimorar demais pra fazer e chegar mesmo no nível que eu queria, né? Entregar um trabalho profissional, né? Sim, mas tá bem legal. Tá bem, porra, tá bem. Você falou do Francis, ó. Eu tô com ele aqui, eu já mandei pra ele já. Ah, meu Francis, né? Assiste aí, cara. Francis, segurar, esses dias eu tava em casa lá, ele, ô, Leandro, posso ligar pra você? Ele ligou lá, Estados Unidos, ficou conversando comigo uma hora, comendo, batendo o pratão lá e conversando gente comigo. Boa. Gente boníssima. Não, incrível, né? Francis, é legal pra caramba. Então, eu ia pedir pra você falar um pouco das suas influências e até você indicar alguns álbuns, assim, que te marcaram, assim. Álbuns essenciais do prog. Porra, cara, difícil, hein? Difícil falar. Mas, assim, cara, alguns... Vamos lá, mas, né, influências, né, cara? As minhas influências são muito do rock progressivo dos anos 70. Sim. Rush. Ah, yes. Santa Rush. Yes. Yes, Marillion, né? Genesis. Cara, e por aí vai, né? Então eu ouço muito isso até os dias atuais. Um álbum que marcou muito pra mim foi o Moving Pictures do Rush, né, cara? Que é maravilhoso, maravilhoso. Mas, cara, eu quero citar, mas óbvio, enfim, as influências são mais essas, mas eu tenho ouvido coisas novas também. Eu gosto muito também dos grandes, né, clássicos do prog metal, né, que é o Dream Theater, o Symphony X, né, cara? Mas eu tenho ouvido duas bandas novas que acho que é legal até pra galera descobrir coisas novas. Uma se chama Voyager, que é uma banda da Austrália. Cara, sensacional, tô viciado no som dos caras. Legal. Imagina assim o Tears for Fears no prog metal. Nossa, caramba. Senhora, já gostei já. É isso. Eu adoro Tears for Fears. Eu também. A gente ama Tears for Fears. É assim, ó, Tears for Fears com um pouco de Ahá no prog metal. Caramba. Cara, é incrível, é incrível. Ouça esses caras. E a outra se chama Vola. Vola é uma banda muito legal também, um quarteto também, se eu não me engano os caras são da Suécia. Cara, muito inteligente, letras assim, muito conciso, sabe? Eu tô numa praia assim, eu tô ouvindo uma galera que não fica muito exagerando, sabe? Uhum. Acho que é legal, mas sei lá, eu tô dando mais atenção pra músicas legais, melodias marcantes. Aquela coisa que você ouve, porra, fica na cabeça, acho que isso é legal, cara, acho que isso é a praia, entendeu? Uma banda bacana também, que eu acho que é da tua praia, não sei se você gosta, que é Porcupine Tree. Já ouviu? Porra, já? Porcupine Tree é animal, sensacional. Animal, legal. Sim. Tem também uma banda que não Steve é... Steve Wilson, né? Steve Wilson. Bicho, o Circus Maximus também. É uma banda muito legal, cara, de prog. Eu já ouvi. Os caras são, se eu não me engano, da Noruega. Tem um DVD. Eles tocam direto naquele prog. Aquele, prog Power USA. Prog Power USA. Ah, isso é sensacional. Então é isso, cara, assim, mais ou menos a influência, né? Ah, eu não vou citar também os grandes clássicos, óbvio, que eu gosto de Iron Maiden, que eu gosto de, porra, né, Black Sabbath, Led Zeppelin, de Purple, né, mas assim, o que eu ouço mais mesmo assim é o... eu gosto assim, eu quero citar também uma coisa que não é tão... é o Supertramp. Supertramp. Que eu adoro, cara, pô, Roger Hodgson, entendeu? É muito minha influência, principalmente de parte de piano, entendeu? Muito legal. Então eu gosto muito disso, cara, putz, é a minha praia. Legal. Viu, vocês recentemente, você falar de influência, vocês não falaram de uma influência que vai ser minha próxima pergunta, eu tenho certeza que é. Viu, recentemente... mas vamos soltar um clipe deles aí. Ah, é verdade, antes de falar, vamos soltar um clipe. Tá lá na lista. Vamos lá, o que vocês prepararam? Clipe pode mandar com áudio aí. É o próximo aí, né? Qual o nome desse clipe? É lá? Essa é Hell Is Here, cara. Aí tem que aumentar o volume ali, né, agora. Melhor deixar atrás, né? Só pra não ter perigo de... O áudio pode deixar. Mas acho que tá baixado lá, né? Link. Isso, o link ele tá baixado ali no finalzinho, no final, no canto... No canto direito lá. Canto direito, ali no cantinho. Não, ali lá, no finalzinho. Lá nos controles lá, de áudio. Tá vendo os controles de áudio ali no canto? Isso, o último aí, ó. Não, esse, o outro? O outro. Esse? Não, de baixo. O outro. Pra lá. Isso, esse daí. Sobe o som.
Sobe o som. Sobe o som, DJ. Victorious about judgment day.
Yeah, I just want to send a hug to my friend Patrick from Holland, that beautiful country, and also for James in the USA. Thanks guys for watching us, and for sure I'll put this video after some weeks subtitle in English, okay? So you're gonna see this in our YouTube channel, all right? If you don't understand what we talk about, study English in CCAA. Ah, o technical. Me chama o technical. Ah, o. É o. Esqueci o nome lá. In the Left in the Shower lá. É. Joel Santana. Joel Santana. Nosso Joel Santanês aí. We speak English. Esse brother que você falou, deu um abraço lá, ele fez uns comentários lá nos clipes. Sim, que compartilhou, exato. É, então, o Patrick, né? É, eu tava trocando uma ideia com o Leandrão, cara. Leandro, o outro guitarrista seu. Ah, o Lê. É, o Lê. E aí eu falei pra ele, porque o Patrick é muito amigo meu. E virei um amigo do cara, né? E daí eu falei, cara, tem essa banda aqui também legal, os caras estão lançando, ele vai sair de vocês lá, cara. Na Bélgica lá. Massa, hein? Thanks a lot, man. Coloca a legenda aqui, ó. É, tem como a gente dar uma olhadinha no Facebook se tem alguma pergunta lá? Isso, a gente já vai ler. Porque o dele ali tem mais coisa lá, tá vendo? Tarde, abração galera. Essa banda está surpreendendo, estou amando as produções. A Magda. Ricardo. O Reginaldo falando Long Live Experience. Aê, grande Naldo. É que eu tô ficando velho, já não tô chegando direito já, mas. Ah, legal. A Vareta acompanhando. Maravilha. Legal. Marcel Teixeira, grande Marcel, vendo o nosso. Grande Marcel, hein? Grande Marcel. Esse cara toca muito, Marcel. Aí tem o James Mariotto falando not working. Uau. Mandou uma carinha, não entendi. Yeah. Marcando presença aqui, o André de Souza. Meu irmão, cara. Oh, sim. Let's keep santo, hein? Valeu, né? Valeu. O Douglas. Douglas é nosso batera. Ah, yeah. O Felipe. Olha o Fifo, eu, Flying Carlos, hein? Muito bom. Ele tá comentando sobre banda de progressivo também. Legal, legal, verdade. Flying Colors, né? Também. É. James Mariotti. Esse clipe real. San Antonio, Texas. James Mariotti. Hugs, man. Thanks for supporting us. Patrick, my dear friend from Holland. Luciano Antonio. É. Marcelo Monteiro, nosso guita. Legal. Olha lá. Boa, galera. A galera tá. Olha lá o Patrick. Sandra Patrick. Xande Dipper. Xande, é o grande responsável aí por essa sonzeira aí. Parabéns, grande Xande. Ah, o Francis. Show de bola. Francis. Francis tá no álbum também, é. Ô, o Francis tá assistindo, grande abraço, Francis. Mandei o link pra ele entrou. Isso aí, galera, manda pergunta aí pra ele, pô. Manda perguntinha aí. Manda pergunta pra ele e. Só não vale perguntas capiciosas. É, aqui não é programa da Márcia Goldschmidt, não. É. Viu? Já tá falando sobre influências. Vocês lançaram recentemente o clipe da música Believe in Nothing, do nosso pois querido é. Nevermore. O que levou à escolha dessa perna do Nevermore, e é um som que está ou estará nos palcos? Com certeza, cara. Na verdade, esse som tá no nosso álbum, né? A gente comprou os direitos da música. Oh, então é ele massa. Tá aqui, tá no nosso CD no The First. Aqui, ó. É a música número 7. E aqui. Tá. É que o Chroma aqui tá comendo aqui. O Chroma aqui come aí, né? Legal, a galera que quiser dar um apoio pra banda também, tá no Metal Helix, um abraço pro Jorge Araújo também, que é o nosso distribuidor oficial. Que massa. Também a galera aqui da região, cara, acabei de deixar na Heavy Metal Rock Americana, com o Milton. Boa. Encontra boa. Lá também, e no Porão do Rock em Campinas também. Mas cara, sim, vai estar nos shows com certeza, e a ideia de fazer um cover foi justamente assim,
né, X-Fears é uma banda que tá começando, né, cara? É desconhecido. Sim. Então a gente quis, assim, chamar a atenção da galera que já conhece o Nevermore, né? Sim. E por que o Nevermore? Porque, assim, eu tento cantar numa região vocal parecida com a do Elrodain, né? Ele é um cara que ele dá os agudos quando ele quer, obviamente, né? Quando ele queria, Deus o tenha. Infelizmente foi. Mas, assim, ele usa mais a região médio-grave pra cantar, e é o que eu gosto. Eu acho que funciona melhor pra mim também. E tanto que daí eu joguei a ideia pros caras, pô, vamos fazer um cover do Nevermore, né? Algo que a gente consiga tocar, né? Que fique legal, porque Nevermore é difícil, né, cara? E aí veio essa ideia, é uma música, né, bacana também, não deixa de ser uma música comercial, né, cara? Então a ideia foi essa, é cativar e captar o público do metal que gosta do Nevermore, que pudesse olhar pra X-Fears e falar, pô, essa banda é legal também, né? Vamos ouvir. Então foi essa a ideia. E homenagear, obviamente, também, né, o Elrodain, né, que é um cara que foi muito importante pro metal, né, cara? Demais. E fica aí a nossa homenagem pra ele, né? Vocalista único. Único. O CD não vai aparecer ali, né? É, pareceu meio... por causa do chroma, né? Um chromaquizado. É, bem legal, a arte tá bem legal. E a arte do nosso amigo Danilo Zacarias, grande limeirense. Sim, grande Danilo. Danilo é parceiro. Ele é o cara que fez esse logo. Danilo, cara, você é o cara que mora aqui, velho. Você me ajudou, me ajuda muito. Muito obrigado. Danilo Batera também, é, que tem uma... As letras. Muito legal. Isso daí, cara. Foi, sabe, feito com muito carinho mesmo, esse CD muito aí. Muito legal. Então, quem puder dar o apoio pra gente aí, manda uma mensagem pra gente lá, ou tá lá no metalhelix.com.br, encontra no nosso CD. Isso aí, e aí, a galera que tá aqui na região ali, ó, Heavy Metal ali tá pertinho aqui, Americana. Dá uma passeada lá. Isso, já pega, né, o CD dos já caras pega o CD, que apoia a gente aí. Viu, tô com uma pergunta boa aqui, eu queria lançar. O Felipe e Cirilo, nosso querido Fifo, que tá lá da Finlândia, estamos com uma audiência finlandesa. Pô, que legal, cara. Ele tá falando assim, e agora como a banda vê o processo de divulgação pós-pandemia com Spotify, TikTok, YouTube e afins versus tradicional, CD, shows de estrada? Boa pergunta, hein, Fifo? Cara, eu acho que tem que andar junto. Eu acho que, assim, você pega públicos de todos os jeitos, entendeu? Hoje em dia tem muita gente que não sai de casa e que não vai sair mesmo quando a pandemia acabar. Essa galera você tem que pegar no YouTube, você tem que pegar no Spotify. Não tem jeito, você tem que estar em todos os lugares, cara. Sim. Essa é a real. Instagram, Face, YouTube, até o Twitter a gente tá também. X-Fears 4, estamos lá. E, obviamente, é muito importante o contato também com o público, a galera que vai nos shows, né, cara? E nessa hora que você consegue fazer o pessoal também pegar o seu CD, ver o seu material e ter aquela identificação com a banda, né, cara? O olho no olho, entendeu? Eu acho que isso é muito importante, a gente não vê a hora de realmente estar num palco e estar tocando, estar junto com a galera, curtindo, né, cara, uma noite de metal, pô. Sim, a gente não vê a hora de fazer isso, então acho que é importantíssimo. Estamos voltando. Pra mim veio hoje, veio a lembrança do show que a gente fez com o Testament em São Paulo. Pô. Aquele público gigantesco. E animal, nossa, né? Cara. A partir de novembro, o Estado de São Paulo vai poder liberar shows, eventos. Né? Aí vai ser a hora das bandas. Vai ser a hora. Descer e sarrar, porque agora é barzinho, agora é mais banda cor, agora é pra banda autoral. Uma coisa mais light. Isso. Mas vai vir, se Deus quiser, volta. Sim. Vamos mandar mais um clipe. A gente ia falar sobre o videoclipe que já rolou. Uhum. Vamos passar o outro vamos e passar. A gente já fala sobre ele. Isso, legal. Galera, vamos lançar o clipe agora. De que música que é essa? É Endeavor, que é a próxima aí, vamos ver. Eu acho que é isso aí. Esse clipe é recém-lançado, hein? Lançamos ele uma semana atrás. Isso aí. Isso aí.
muito bom, hein? Estamos de volta aí, clipaço, hein? Legal, valeu, valeu. Você quer falar um pouquinho sobre o clipe, como foi gravado? Vamos lá, cara. Esse clipe ele foi gravado lá na cidade de Imbitura de Minas. Caramba! Sul de Minas Gerais, terra dos meus pais lá. Um abraço, um beijo pra todo mundo da cidade linda, encantadora. E a ideia desse clipe é justamente essa, né, cara? A música, ela se chama Endeavor, né? Que uma tradução livre seria tipo algo como esforço, empreendimento, né? Uhum. E a letra fala que todo o seu esforço vai valer a pena, né? No final das contas. Então, pra você não desistir não dos seus sonhos, das suas ideias, vontades, né? Então tinha que ser num lugar bonito, natureza, que remete a essa questão, né? Te dá aquela energia, assim, né? Então, e fomos gravar lá, grande Estevam. Estevam fez aí toda essa parte de produção. Estevam, e uma parte do clipe, né, que é onde eu não estou naquelas imagens lá, eu tô aqui em Limeira, cara. Ah, tô aqui legal. Em Limeira, perto da rodoviária ali. Olha só. E no estúdio do Marquinho também, o NOC, né, estúdio da Mari, né? Então foi muito legal, foi um trabalho bem bacana. E como eu tava dizendo antes aí, terça-feira a gente tá gravando um novo clipe, em primeira mão aqui pra galera. Aí sim. Gravou um clipe da Take Control, cara, e esperamos aí que setembro já tá no ar pra todo mundo aí. E o trabalho não para, né, cara? É isso aí, tem que correr atrás mesmo. Isso aí. Teve uma pergunta aqui, mas eu acho que ela não tá aparecendo. Não tem como você... Isso, ó. Como André de Souza, né? Como tem sido as visualizações, os clipes da banda no exterior? Afinal, sabemos que esse tipo de som possui mais representatividade e apreço no Hemisfério Norte. Cara, tá sendo animal. Assim, a galera... A gente tá recebendo muito público da França. Que legal. Chile, Holanda, Alemanha, sabe? Bélgica. O meu amigo Patrick tá fazendo um trabalho essencial também na Bélgica, né? Ele tá postando muito sobre a X-Fears lá no metalfans.be. Que é na Bélgica, né? Então tá rolando muito, né? E a gente, obviamente, também direciona muito pro público de fora também, né? Sim. Porque é o heavy metal, ele é como se fosse o pop rock aqui pro Brasil, o sertanejo pro Brasil. O heavy metal é na Europa, né, cara? Sim. É uma coisa que é do beabá dos caras. Então a gente foca, sim, bastante lá e tá dando uma repercussão bem legal. A gente tem vendido CDs pra fora, né? Isso é muito legal também. Então é isso daí, o trabalho. A gente quer atingir a todo mundo que gosta do estilo, né? Independente se é no Brasil ou se é fora. A gente está querendo buscar muito pessoal do Japão também acompanha, legal. Isso é muito legal. Japão tem muito fã, né? Tem muito fã, cara. Adora metal e gosta de brasileiro, hein? É, exatamente. Valoriza. Gosta de brasileiro que nossa. É. E o maior número de pessoas, né? Não importa. Não importa, né? Cara, a nacionalidade é o que menos importa. Isso aí. Mas pra isso acontecer, a gente tem que realmente fazer chegar, né? Assim, tem que se comunicar com a galera em inglês mesmo, porque não tem outra forma, né? Às vezes o pessoal do Brasil vê, pô, mas por que o cara tá falando em inglês, né? O cara é do Brasil. Porque a gente quer atingir o público mundial, né, cara? E é assim, você vê uma banda da Suécia, da Noruega, eles também não é a primeira língua deles, o inglês, mas eles falam inglês. Sim. Então a gente tem que ter essa mentalidade, né? Se você quer... Exatamente. Né? Você tem mais alguma pergunta aí? Deixa eu dar uma olhada aqui, que hoje tá mais tarde, porque o programa, além de ter começado mais tarde, tem uns pepininhos, mas agora já tá boa. Deixa eu dar uma olhada. Eu ia perguntar sobre as letras das músicas. Você legal. Compôs as letras. Sim. Você compôs todas as letras. Sim. E qual é o seu tema assim, você abrange? Cara, esse álbum, né? O álbum The First, ele fala muito sobre realmente assim. A mente humana, eu diria, sabe? Todos Sim. os. Tudo que se passa dentro da cabeça de uma pessoa, dos medos né, que a gente tem, que a gente enfrenta, todo mundo aqui é de carne e osso, né, e tem alguns medos, alguns problemas na vida, e a gente tenta, eu tento trazer nas letras, assim, explorar um pouquinho isso, né, mas sempre de uma forma positiva, né, então sempre dando uma saída positiva para os problemas, né. E, então é muito focado nisso, né? Tanto que o nome da banda, né? Muitas pessoas perguntam, né? O que significa X-Fears? O X é de X de diversos, uma incógnita, né? E Fears, medos.
Então é assim, é normal, né? Todos nós enfrentamos diversos medos no decorrer da nossa vida, da nossa existência, e as letras das músicas são mais focadas para isso, né? A gente não fala muito sobre sci-fi, não. A gente fala muito sobre coisas reais mesmo, do dia a dia, cotidiano. Legal. E essa é a ideia, né? Bacana. Legal, tem uns comentários aqui, o Patrick Reels, hi, falou aqui, I checked you on with subtitles, my friend. Ele tá falando que ele tá vendo com legenda. É, ele vai checar com subtitles depois. Boa, aí. Legal. Vamos ver se a legenda traduz as asneiras, as coisas erradas que a gente fala aqui. A Sandra Ferreira perguntou onde foi feito o clipe, já foi respondido. Já foi respondido. O Felipe falou top demais, o Felipe aqui da rádio. Emanuel Massaro falou Grande mestre Emanuel, um abraço, meu velho. Um dos melhores músicos que eu conheço, cara. Emanuel é meu professor. Grande amigo, grande coração, grande alma, Emanuel. Manuel do Vila Jazz? É. Oi, Manuel. Sabe, eu fiz aula no Vila Jazz durante muito tempo. Manuel, figuraça. É o professor de todos nós, né? Manuel, professor. Grande professor. Engraçado que eu entrei nas aulas, na verdade eu entrei para o meu filho, para ver se eu incentivava o meu filho a fazer. Que eu falei, então vamos junto. Vamos junto. Aí eu continuei e meu filho parou. Acontece. Aprenda instrumento, molecada. É isso aí, vamos estudar a música. Tem como a gente ver pelo seu, se tem mais alguma pergunta? Tem. É. Acho que não, né? Na última eu sou fã, que eu também li. Isso aí. Já respondeu. É isso aí. Maria Inês, ali é minha mãe, pô. Um beijo, mãe. Banda X-Fear super top, ela escreveu lá em cima. Já legal, foi. Legal. então vamos rolar mais um clipe? Vamos rolar mais um clipe aí. Agora é o clipe No Regrets. É isso? No Regrets? Tem No Regrets isso. Pode ser? Boa, vamos lá. We'll be right back.
E voltamos. Oba. Mais um. Mais um grande som aí do da galera do X-Fears. Isso aí. Temos mais alguma perguntinha aí? Temos alguns comentários da Maria Inês Souza. O pessoal tá tímido, né? Fala, perguntar. Hell in Here, lindo demais. A Sandra Ferreira mandou um top. A Maria falou top. Já tudo falou top. Top, top. Top, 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 top. Viu? Me fala de como que o pessoal encontra sua banda nas plataformas, YouTube, Instagram. Vamos lá, cara. Principal canal nosso é o YouTube, cara, youtube.com/xfearsmetal, tá? Entra lá. Quem puder comprar o CD pra dar uma força também. Isso aí, o CDzão. Né? O CD tá lá na metalhelix.com.br, tá? Se tiver alguma dificuldade, entra em contato com a gente também. Tá nas lojas aí também, nas principais lojas de rock e heavy metal. Vai estar distribuído, com certeza. E encontra a gente, né, no Facebook, facebook.com/xfears, Instagram também, xfears.metal. E apoiem, galera, apoia a banda, muito importante pra gente. Se vocês puderem comprar um CD pra dar essa força pra gente, é muito trabalhoso, foi feito com muito carinho, muito cuidado. Então quem puder apoiar, a gente fica agradecido de coração. Isso é importante. Isso aí, a gente vai colocar os links lá no... na nossa página também. Joia. Quem puder ir lá e compartilhar também, ajuda. Sim, bastante. Então, isso. Força, a banda, eu ouvi, vi uns vídeos, vi umas músicas muito boas, muito legal. Quando eu tiver um tempo, que eu acho que vai ser segunda-feira. Ah, esse é. Segunda-feira eu vou colocar, vou ouvir em casa. Opa. Legal. A banda tem tudo pra alcançar. É isso daí, cara. Eu acho que assim, tem que ir com o pé no chão, né? Sempre. É um trabalho muito de formiga que você tem que fazer, assim. Tipo assim, alcança um aqui, outro ali. Humildade, né? Pé no chão, cabeça no lugar e a gente chega assim, se Deus quiser. Mas o que a gente queria fazer, o objetivo foi alcançado, que é entregar um álbum profissional, entendeu? Sim. Isso a gente já vai poder morrer em paz, né? Como eu gosto de dizer assim. A missão cumprida, né? Isso é importante. Isso aí. Bom, então a gente vai encerrando por aqui. Isso. A gente quer aí agradecer a presença ilustre aí. Muito obrigado. Valeu, cara. Por você ter vindo. Imagina. Aqui. Saiu de Campinas. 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 Pegou um trânsitozinho bom. Peguei um trânsito. Mas é importante, cara. Uma honra pra mim, pô. Vocês são caras aí que estão na cena aí do rock. Limeira, né? A galera que representa o rock, o heavy metal. E é um prazer, cara. Nossa, muito obrigado pelo convite aí. E obrigado, galera, que assistiu a gente aí. Isso aí. Compartilhe com os amigos. Faça essa mensagem chegar mais adiante, que é importante pra gente. E se você tiver alguma coisa nova também, você manda pra gente, que a gente também com compartilha, certeza. A gente divulga aqui no programa. Isso, a galera que não tá inscrito no nosso canal no YouTube lá, por favor, dá essa força aí. youtube.com/xfearsmetal. E vai estar saindo muitos clipes, essa entrevista vai estar lá com certeza. Isso aí. Boa, maravilha. É isso daí. Vamos soltar, a gente sempre faz, né? A agendinha. Nossa agendinha, que a gente tem que vender nosso jabá. Hoje a gente vai tocar no escritório Shope, escritório do Shope 2. Isso. A partir das 8 horas com o Power Trio, com banda, vai rolar pauleira, vai rolar uns sonzinhos mais de boa, vai ser bem legal. Obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu pelos... E na sexta-feira a gente vai estar no Lado B. Isso, Barato Bem Campinas. Oh, convite pra você ir lá. Parece lá, você já faz uma participação especial. É. Cantar um de Purple. Você mandar um show. A gente toca um som do Yes. Porra. Sim. Owner of Lonely Hearts. Canta com nós lá. Manda um Yes lá com a Lado gente. Lado B é muito legal, cara. Vai legal lá, hein? Nossa, vão arrebentar. Agradecer a todo mundo que está assistindo. Thanks for the international viewers, né? Que tem um norte-americano, um cara da Finlândia. Hoje está recheado. Thank you guys for watching us here. And soon you're gonna see this video at our YouTube channel with subtitles. So yes. please keep following us. E até uma próxima, pessoal. Um abraço, galera. Valeu. Tchau. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau.